Eu sou o Paulo. Eu sou o Chico. Nós somos os irmãos Caruso. E vamos falar de segurança em arquitetura. Quem é que não se preocupa com segurança hoje em dia? Mas segurança em arquitetura vai além da proteção dos imóveis. Ela começa muito antes. Começa no início da obra, da construção. Das fundações até a cobertura, bem calculadas. Os pilares e as vigas sustentam os andares. E tudo vai sendo construído com mão de obra qualificada. E supervisionado por quem entende do assunto, o arquiteto. Tudo tecnicamente perfeito, como a lei manda. Mais seguro, impossível. Muitos problemas debaixo do mesmo teto. 5 razões para chamar um arquiteto. Planejamento põe as coisas no lugar. Com segurança não se pode nem brincar. Fazendo isso você vai economizar. Conforto é bom, não precisa nem falar. O seu imóvel só vai se valorizar. 15 de dezembro, Dia do Arquiteto e Urbanista. Uma homenagem do Conselho de Arquitetura e Urbanismo.